amigos e amigas, bem-vindo ao nosso canal. Se você não é inscrito ainda, já se inscreva e deixe aquele like para fortalecer o nosso canal. Bom, hoje eu vim fazer um vídeo diferente para mostrar para vocês as promoções aqui da Black Friday, das comprinhas que a gente fez aqui no Japão. Pessoal, vou mostrar para vocês as promoções do Shimamura, que é uma loja aqui do Japão. É uma loja super barata, né, e tem roupas boas lá até. Então, eu vou mostrar essa blusa aqui da New Era que o maridão comprou, ele pagou super barato nela, pagou 4 dólares, tá? E ela é super quentinha, ó, dá pra usar pra ir pro trabalho, né, e ela é forrada dentro também. Já essa aqui, de pelinho, ela parece uma toalha, né? Essa aqui ele pagou 13 dólares. Nessa blusa aqui também é forrada, ó. E é uma delícia esse pano aqui. Já essa outra aqui, ela é estilo social, essa blusa aqui. E ela é super bonita, né? Elegante, olha dentro dela. Tem pelinhos, né? É aveludada por fora só. E essa daqui, ela saiu por 17 dólares. Então, super compensou. E essa loja, ela sempre tem promoções. Só que agora, na Black Friday, né? Eles abaixaram os preços mesmo. E dá pra aproveitar, porque agora no inverno, né? Usa bastante essas blusas aqui. Então, compensou. Aí, lá no Shimamura, gente, eu comprei essa camisetinha aqui da Playboy. E paguei 4 dólares nela. Super baratinho, né? E aproveitei para comprar também essas basiquinhas aqui da Puma, que eu gostei bastante. Eu já tenho duas dela, né? Tem uma branca e uma preta. E eu comprei mais uma preta e uma cinza. E eu paguei 5 dólares cada uma. E é super gostoso o paninho dela. Para usar para trabalho, assim, é bom. Essa outra aqui eu paguei 7 dólares. E ela dá para usar para sair também, ó. Quando tiver época de verão, né? Porque agora é o inverno, então não dá pra usar muito. Mas é super bonitinho, ó. Tem rendinha, tudo. Shimamura também comprei essa jaqueta aqui. É um blusão, na verdade, né? Com capuz. E eu paguei 27 dólares nela. É super quentinha, é forrada. E eu gostei desse detalhe que tem aqui atrás. Super legal. Também comprei essa blusa aqui de frio, de moletom, né, da Outdoor. E essa daqui da Outdoor, ela saiu por 4 dólares, super baratinho, né? E ela é original mesmo. A calça jeans aqui, ela é da H&M. Essa calça, ela saiu por 16 dólares. E ela veste super bem. É um jeans muito confortável. E ela é skinny também. E essa camiseta, ela saiu por 21 dólares. E é super bonita, ó. Essa t-shirt da Puma, eu comprei no shopping e paguei 28 dólares nela. Essa blusa da Under Armour, a gente comprou no shopping, né? Na loja mesmo. E essa daqui, a gente pagou 36 dólares. E é super bonita. Ó, tem o capuz também. É linda essa Under Armour. E essa outra blusa da Adidas. Essa daqui saiu por 24 dólares. Esse vestido eu comprei na H&M. E eu paguei 26 dólares nele. Eu achei ele super lindo. E dá pra usar com salto ou até mesmo com um tênisinho baixo. É super estiloso. Esse scarpão da Uniqlo, ele saiu por 23 dólares. E eu gostei muito da cor dele. Essa mochilinha eu comprei na Chelsea. E paguei 27 dólares. Shampoo da Shanskov, 27 dólares.
Sabonete facial Perfect White. Esse sabonete é para clarear o rosto, né? E é super bom. Ele saiu por 2 dólares. E esse outro sabonete também é para hidratar o rosto. Saiu por 2 dólares. E eu super recomendo para vocês. Base da Revlon, 18 dólares. E rímel da Maybelline, 14 dólares. Perfume Bulgari. Masculino, a gente pagou 50 dólares. Perfume Prada, 54 dólares. É isso aí, galera. Compramos a nossa TV 4K Smart TV, 50 polegadas. Olha isso. E agora só assistir uns filmes. Essa TV aqui super linda. E estamos adorando essa TV aqui, né, amor? Muito boa. Muito boa. E é isso aí.